coronel, o senhor e a senhora Pinot. Madame, monsieur, os posso fazer pelos senhores? Nosso filho, Jean, monsieur, ele está aqui, mas não podemos vê-lo. Eu não compreendo. Queira sentar-se, madame. O senhor também, monsieur. Tem motivos para crer que ele seja um legionário? Sim, meu coronel. Por 3 longos anos não temos notícias do nosso rapaz. Talvez esteja morto, pensamos. Depois soubemos que se alistara na legião. Por isso viemos de França. Uma longa jornada para gente como nós, monsieur. Mas por que aqui, monsieur? A legião está por todo mundo. Aqui é apenas um posto. E não temos nenhum Pinot nas listas. Ele está usando outro nome. Sim, agora ele se chama Jean Martel. Por que, não sei. Há muitas razões por que um homem se alista na legião. E uma delas é justamente a garantia que damos em não responder nada sobre o seu passado. Veremos agora se vai cumprir a sua parte. Uma vez cruzada a fronteira, vocês serão recompensados, Jojo. Não vê que os guardas da fronteira estarão alertas quando Caide souber que seu filho sumiu? Ele procurará Marrocos inteiro até achá-lo. Mas nós não iremos sempre pela mesma rota. Está arrumado para cruzarmos o deserto num lugar chamado Garganta do Diabo. Vai precisar de bons camelos. Ali ajudará a achá-los. O meu primo que tem muito mais discreção. Não devemos demorar. Mas eu não sei aqui da velhota. Já andou antes num camelo, minha cara? Não, mas me casei com um. E preciso então me apresentar ao consulado. Querida, certas coisas não devemos falar. Diga-me, onde mora esse seu primo? Venham comigo. Eu voltarei tão logo que possa. Estaremos à sua espera. Pois, tranque a porta. Apanhe 3 capuzes. Usaremos sobre os uniformes. Soltarei suas mãos. Mas devemos estar prontos no caso de voltarem. Desculpe. Eu entendo, capitão. Quer me dar um gole d'água? Eu vou buscar. Tenho uma coisa certa. O meu rapto é apenas político. Sim. Agora só precisamos da prova. Não vai ser fácil para você cruzar o deserto, mas faremos o mais confortável que pudermos. Meu caro capitão, como vocês americanos dizem, eu parei com o pé nas costas. É melhor amarrá-lo de novo. E desta vez vou apertar mesmo. Fuse, você não se lembra que eu não sou um oficial? Quase pôs tudo a perder lá fora. O velho não é tão bobo como parece. Eu sinto muito, capitão. Puxa vida, tá ali de novo. Alguma notícia do homem que estamos esperando? Não, mas vão acender um fogo lá fora. Talvez ele apareça se por acaso vira fumaça. Essa era mesmo a minha intenção. Mas como chegamos primeiro, nos abrigamos do sol aqui. Infelizmente para o senhor, capitão. Não se mova. Pegue as armas. Desapontada com você, Jojo. E não condenarei Monsieur Balin por qualquer coisa que ele possa fazer. Dê um para madame. Sim. Atirarei no grandão primeiro. Não. Eu tenho outra ideia. Todos para fora, devagar. Você também, hein?